Amigos e amigas, está começando mais um plantão da Nova TV. De acordo com a Prefeitura de Nova Friburgo, o município continuará em bandeira vermelha até o dia 31 de janeiro. Esta será a oitava semana consecutiva em que o município adota a mesma cor na flexibilização da economia em virtude da pandemia de Covid-19. Entretanto, vale lembrar que a partir da última quarta-feira, as novas regras de flexibilização da economia em Friburgo ficaram mais rígidas. As novas determinações fazem parte do decreto do prefeito Johnny Maicon, publicadas no Diário Oficial Eletrônico. Um dos fatores que define o bandeiramento é a taxa de ocupação dos leitos de UTI dos hospitais da cidade. Nesta sexta-feira, a taxa geral é de 69%. No entanto, o Raul Sertã, único hospital público do município, tem 95% de ocupação nos leitos de UTI e 84,2% na enfermaria. Na UTI, há apenas um leito vago, enquanto há 3 leitos de enfermaria destinados a pacientes com Covid-19 disponíveis no Hospital Municipal Raul Sertã. Termina aqui mais um plantão da Nova TV. Entre em contato através do WhatsApp 999090701 e também do telefone da Nova TV 2522-9058. Para mais informações, acesse o nosso site novatvfriburgo.com.br.